trabalho do ensino superior e também do Manuel Rodas, professor, que é publicado no Partido de sobre a Educação, e a tudo está conexo. Mas realmente surpreenderam-nos com uma investigação de fundo histórico, de grande qualidade, e eu poderei dizer-lhes, e vou agora aqui reforçá-lo, fiquei até com alguns ciúmes, porque sendo eu licenciado na história, e assim, pá, eu devia ter tido uma participação, mas não, fiquei muito contente, seguiam todas as metodologias próprias da história e aquilo que é um trabalho científico de rigor, de qualidade, e por isso agradecer-lhes também essa dedicação a este projeto que ocupou uma parte significativa do último ano, ou mais da sua vida, mais podemos dizer mais. Vamos dar-lhes então a palavra, agradecer mais uma vez o facto de terem vindo até nós. Obrigado. Dar nota que no final os livros estão disponíveis, nós colocamos um valor simbólico para esta apresentação e por isso eles estão disponíveis também para as habituais, assinaturas e coisas demais e também para algumas questões que possam surgir. Uma questão é escolhida, nós íamos tentar que não houvessem questões na tua teia, podem depois dialogar com cada um deles, para permitir também que estamos muito próximos da hora do almoço, que eu não posso infelizmente seguir o seu caminho. Muito obrigado. Obrigado, Carmo Mami. Bom dia a todos, em primeiro lugar. Obrigado pela vossa presença. Obrigado também a alguns amigos que não vejo há muitos anos. E este é um momento também feliz por todas as razões, para mim. Também queria desejar cumprimentar os meus familiares, os familiares de Manuel Rodas, não só pelo tempo que lhes roubámos, porque provavelmente faríamos outra coisa na mesma, mas pelo envolvimento inicial que nos obrigámos a sentir estes problemas, a acompanhar a elaboração deste trabalho. Portanto, não, apesar de ser militar, não tenho maneira de cumprir o protocolo dos cumprimentos e dirijo-me em particular ao Sr. Presidente da Câmara, João Manuel Esteves, a pessoa que acarinhou esta ideia, acarinhou de forma ativa, como é óbvio, sem ele este trabalho não teria ali um dia, mas pessoalmente entusiasta e empenhado. E em particular o Dr. Nuno Soares, que não será novidade, é uma pessoa que vale a pena conhecer e com quem se trabalha e vale a pena dizer que tivemos muito gosto e o resultado final, digamos, que podemos ter na mão, em grande parte, a obra dele, do seu esmero e da sua competência. Portanto, sobre o trabalho, teremos a nossa pesquisa dos arquivos que combateram na Primeira Guerra. É uma pesquisa que envolveu várias fontes, que era fastidioso enumerar, mas de qualquer maneira a sua identificação era o nosso propósito. Dar rosto, dar bom trazer do esquecimento, homenagear com nomes, identificar todos que tínhamos a noção e agora teremos uma noção mais objetiva de como é que se viveu naquele tempo com a quantidade de gente e com a possível clara identificação dos seus nomes e de onde eram, das freguesias, que quase todos, de facto, tiveram um impacto que nós podemos imaginar hoje e que não tínhamos até este levantamento. Portanto, eu, sobre o livro, terão a oportunidade de ler, gostava só de dizer alguma coisa que não está no livro e que depois teríamos muito gosto se tivessem dúvidas, questões, etc. Porque nós recolhemos muita informação que não está no livro. Portanto, todas as fichas destes militares, sobretudo da frente europeia, as fichas individuais, contêm muita informação que não organizámos e não tratámos desta forma. Portanto, muitos dados, inclusivamente disciplinares, etc. E, portanto, recolhemos também informação de reparações, de compensações para o caso dos que faleceram, familiares, os filhos, os avós, os pais, mas é para outro espaço. Outra coisa que nos interessou, também não está no livro, é aqueles que regressaram doentes, incapacitados, estropiados, e que temos a curiosidade de fazer esse levantamento mais objetivo. Todavia, a preparação deste trabalho convém dizer que é também um encontro, não é? Eu conheci o Manuel Rodas em 75, 76, e depois, 40 anos depois, encontramos aquele sítio onde se encontram as pessoas no Facebook.
por 40 anos e que não falámos, não nos vimos, e portanto resultou deste reencontro a vontade também, o amor à nossa terra, e ele tinha acabado de publicar um livro, e depois por essa razão nos encontramos, e a vontade da escrita dele era um literato e um. De facto, com outras competências do ponto de vista da escrita do que eu. Portanto, acabámos por encontrar este caminho. Porque esta curiosidade eu tinha tido inicialmente, pensei para a Miranda, porque encontrámos, e os censos de 2011, censos de 2020, para ter noção, a partir do momento que encontrei a primeira pista de fontes, propus ao Manel, quase se fizéssemos para o Conselho todo. E, na realidade, assim se desenvolveu. Caminhámos para a Biblioteca Nacional, caminhámos para o Arquivo Histórico, para o Arquivo Histórico Militar, para o Arquivo Marinho, para o Arquivo do Exército, e muitas horas de pesquisa em internet, muitas leituras. E caminhámos para um outro sítio, isso foi uma opção nossa de sentido, caminhámos para a Flandres. Fomos aos locais, aos sítios, fiquem com a noção, alguns terão. Aquele espaço está exatamente igual como há 100 anos, os edifícios são praticamente os mesmos, aqueles campos de cultivo, aquele lamaçal, o nevoeiro. Nós fomos lá no final de abril, não tivemos a 9 de abril, porque o Sr. Presidente da República não nos convidou, mas por falar em comemorações, também só queria fazer aqui um parênteses de grande louvor à Câmara Municipal de Arcos de Valdez, que comemora os 100 anos do armistício ao mais alto nível. Como sabem, está em direto à comemoração em Paris, com o número de chefes de Estado do mundo, mas os Arcos é exemplar, de facto, nesta comemoração. Tem a inauguração do monumento, uma obra que documenta localmente a participação dos Arcos na guerra, e também uma exposição mais alargada, grande parte desses dados nós também os conhecemos aqui, mas uma exposição da Casa das Artes que por acaso não está divulgada, que tem um conjunto de painéis sobre esta temática. E portanto, voltando a isto e para encerrar, este trabalho tivemos algumas discussões no bom sentido de como organizar esta informação. E houve várias tentações, vários estilos que podíamos caminhar. Um deles que eu gostava de dizer foi deliberado, fugirmos à tentação de biografar, fazer a história individual de algumas pessoas ou daquela que tivéssemos mais informação. Fizemos isso conscientes, temos aqui personagens e personalidades que o justificam, para nós ou alguém quiser, em particular algumas pessoas, de facto, algumas são mais conhecidas, outras menos conhecidas, mas pelo seu percurso justificavam ser biografados. Não fizemos propositadamente. Portanto, o Dr. Castro Caldas, o Dr. Eduardo Machado Cruz e outras pessoas, em particular o jovem engenheiro José António de Barros Cerqueira, e eu gosto de dizer José António de Barros Cerqueira, porque a identificação da rua que tem nos Arcos diz Alferes B. Cerqueira. E José António de Barros Cerqueira é de facto. Há outra sensação. Consultámos no Instituto de Engenharia Técnica a ficha dele, do aluno, e os dados dele são episódios interessantes que nos enriqueceram. Tivemos também contributos, sobretudo da família do Dr. Castro Caldas e do Padre Gaxineiro, que em extremis nos conseguiram uma fotografia, e em particular a informação que a família do Dr. João Castro Caldas tem aqui presente, que também agradecemos. Não agradecemos no livro. Mas, em todo o caso, foram dois contributos. E a nossa ideia, de facto, era o número. E a ideia não é propriamente a área miúda do Fernalopes, mas era a ideia de que, a partir daqui, levantam-se pistas e aprofundamentos necessários. No final, qualquer questão, essa estamos à disposição. Muito obrigado. Boa tarde a todos, boa tarde ao Presidente da Assembleia, o Presidente da Junta e todos os amigos aqui presentes. Começo por dizer que este livro, para mim, devia se chamar A Minha Surpresa,
A minha surpresa, e vou explicar porquê, um conjunto de razões. Primeira surpresa, por ter sido convidado, passado 40 anos, o meu amigo Jorge Pires, para fazer esta obra. E que com muito gosto, enfim, há uma hesitação inicial, porque não era de história, eu sou das ciências da educação, mas depois, conversando, disse, porque não, você tem um desafio, mas porque não, se trabalharmos, seremos capazes de chegar a bom ponto. Ainda bem que aceitei e que por essa razão estamos aqui todos juntos. Em segundo lugar, a segunda surpresa, estou a fazer este trabalho, a segunda surpresa era pela constatação de como eram os hábitos de Aldevez em 1914, 18. Não tinha ideia, nunca me tinha conversado sobre isso. Nunca tinha tido oportunidade para fazer e ter verificado, por exemplo, até alguns dados, o analfabetismo nessa altura era 69% nos homens, 93% nas mulheres. Portanto, estão a ver o quanto evoluímos desse tempo até agora, já estou positiva, o que é, mas sempre, o quanto nós não evoluímos em 100 anos. Arcos Valdez, na altura, nesta altura, quase 50% das crianças morriam. Não é verdade? Também foi outra surpresa. E sabia que uma grande parte, 17% da população portuguesa emigrava. Portanto, são tudo dados que ajudaram me surpreenderam bastante na caracterização e no conhecimento do nosso conceito. A outra surpresa é ter descoberto que, afinal, havia uma frente africana. Sempre tinha sido do senso comum, do conhecimento das nossas conversas, Lalis, a Primeira Guerra, Lalis. Afinal, houve uma frente africana e começou logo em 1914, enquanto em França começou mais tarde. Na frente africana, em Moçambique, e depois mais tarde em Angola, onde morreram. Também então, foram muitos soldados e eu morreu. Alguns também. Outra surpresa foi a quantidade de apoenses mobilizados para a África. A primeira surpresa era ter havido uma guerra em África e logo a seguir, 92 soldados portugueses que foram apoenses, aliás, 92 apoenses que foram para a África. Para além desses 34 de. Desses 92, 34 faleceram. Outra surpresa, também interessante, foi a descoberta do arco do navio Moçambique, no regresso a Portugal, e constatar no registro diário do navio, do capitão, onde é que foram sepultados os portugueses ao longo da costa portuguesa. Foi uma surpresa também. Depois, voltando para os apoenses então, que foram para a França, integrados no corpo institucionário português. Eu, digamos assim, apontei aqui ainda 7 uma surpresa, 202 soldados apoenses que participaram nessa guerra. Não tinha ideia nenhuma disso. Espero que vocês também não, com certeza. Portanto, a surpresa é. Depois disso, foi ter também descoberto, nestas divulgações, os arcoenses, tornados às vezes prisioneiros. Prisioneiros, e conseguimos tentar onde é que chegaram prisioneiros. Nada menos, nada mais que 8 campos de prisioneiros. Todos espalhados pela França, Alemanha, Polónia, onde estiveram os nossos soldados também. Basicamente, já vou na última surpresa, ainda aqui mais uma. Os combatentes arcoenses mortos na Falange, que hoje já homenageamos, de manhã também não fazia ideia nenhuma. Por fim, a última surpresa foi na nossa ida à França. Depois estivemos a visitar os locais de combate, conversando com algumas pessoas, e a minha surpresa é que eles estavam reconhecidos, as pessoas com quem falamos,
estavam reconhecidas e agradeceram-nos a nossa participação na ajuda a combater o inimigo. Nós ainda não temos ideia, porque não, a guerra não foi aqui, foi longe, não temos ideia da importância que tivemos e da importância que ainda hoje, passados 100 anos, eles têm agradecendo a nossa participação. Foi qualquer coisa também de comover. E uma surpresa é porque esta ideia ter juntado tanta gente e ter criado este acontecimento. A todos, muito obrigado. Praticamente a encerrar, e antes do convívio que podem ter com os autores, dar uma nota que o livro estará então disponível de forma gratuita, nas pessoas que entendem, cada pessoa poderá levar consigo um exemplar. Okay? O livro a partir de está disponível na Casa das Artes para venda a partir da próxima segunda-feira, obviamente por um preço de serviço público, não esquecer, é vantagem ser uma edição municipal, e por isso o livro está hoje disponível com esse acontecimento que penso todos nós compreenderemos. Muito obrigado, poderemos considerar encerrada esta sessão, agradecendo a vossa vinda e a continuação de um bom dia. Reforçando estes acontecimentos há pouco, temos obviamente duas sessões do filme O Soldado Milhões, às 17 às 10 horas, com entrada gratuita, no auditório da Casa das Artes. Muito obrigado. Dá só mais uma nota sobre a exposição. Não a anunciamos porque, como o Exército teve tantas solicitações, quando falamos estava distraído. Mas toda a gente a partir de aí começou a comemorar este dia, foi uma coisa curiosa. Então o Exército Português não tinha bem a certeza se os conseguíssemos formalizar a exposição. Felizmente foi a tempo, estar em Casa das Artes para vê-la quando foi o Soldado Milhões. Coração, um bom dia. Obrigado. Foi este, foi este. Aí a cozinha, a cozinha. A cozinha. Bom dia a todas e a todos. Bom dia. Agradecemos um pouco do vosso tempo. Obrigado. Como tivemos a oportunidade há pouco de referir, foram várias as adaptações que tivemos fazer este dia muito especial, nesta manhã, e por isso vamos aquilo que estava previsto acontecer em termos de maior solenidade, podemos assim dizer, do ponto de vista protocolar e que deveria ocorrer junto à escultura, pela razão que perceberam, logística, não o podemos fazer, por isso vamos transferi-lo aqui para esta sala. E nesse sentido, eu daria de imediato a palavra ao escultor Bruno Marques, que foi o autor da escultura de homenagem aos arcoenses que tombaram na Primeira Guerra Mundial, o excelente trabalho que todos nós podemos ver, mas gostaríamos que ele, viva voz, nos transmitisse aquilo que foram as suas reflexões, aquilo que concebeu a partir do desafio que o município, que a Câmara Municipal de Arcos Valdevez lhe fez, há mais ou menos meio ano, para que desenvolvesse efetivamente esse projeto. Por isso agradecíamos ao Bruno que viesse até aqui e que nos enquadrasse, está bem? Obrigadíssimo. Bom dia a todos. Primeiramente, gostava de dar uma palavra de agradecimento ao Sr. Presidente da Câmara Municipal de Arcos de Valdevez, Dr. João Manuel Esteves, pela oportunidade que me proporcionou executar uma obra cá para o município.
Uma palavra de agradecimento também, como eu não podia deixar de ser, ao Dr. Nuno Soares, por tudo aquilo que, por toda a envolvência que teve na obra e para que o sucesso da mesma também se verifique. A peça escultórica que se apresenta pretende assinalar o centenário do armistício. Celebra-se os 100 anos da assinatura do Tratado de Paz, que pôs fim à Primeira Guerra Mundial. A peça escultórica visa homenagear os arguentes combates na Grande Guerra, pelo que a nomeação dos soldados foi premissa fundamental da concepção da peça, assumindo-se como parte integrante da peça. A obra pretende ser metáfora de três momentos desse período histórico: a guerra, o fim da guerra e a paz alcançada pelo armistício. A Primeira Guerra, e por muitos conhecida como a Guerra das Trincheiras, os palcos de guerra, os soldos, foram rasgados por sulcos onde operaram os combatentes. A trincheira é assim símbolo da guerra, aqui representada por um conjunto de planos evocando a sua configuração. Configuração desenhada de forma minimal evocando o vazio e o abandono das mesmas. A presença dos capacetes na obra surge de forma a evocar os soldados tombados, acentuando o abandono das trincheiras. Por fim, a presença da bomba fala-nos da paz alcançada com o armistício, que hoje, 100 anos depois, se assinala. Por fim, não por uma questão de serem os últimos, mas porque me esqueci, gostava também de dar uma palavra de agradecimento ao arquiteto Fernando Reis, pela colaboração que teve na obra, e também uma palavra de agradecimento ao Sr. Carlos Brito, da Brinox, pela execução fantástica que a obra tem, fruto da qualidade dos seus colaboradores. Obrigado a todos. Obrigado por esta nota importantíssima. O Bruno tem sempre esta forma muito... ele gosta pouco de falar em público e por isso transmite um pouco, mas dizer que este foi um trabalho notável de desenvolvimento que ele foi concebendo. Nós tivemos esta felicidade de poder acompanhar a forma como foi criando e realmente é um trabalho que nasceu da sua interpretação, do seu gênio. Muito obrigado por toda esta dinâmica. Passaríamos de imediato a palavra ao Sr. Presidente da União de Freguesias de Salvador Sampaio e Gela. Agradecendo mais uma vez ao Sr. Francisco Mendes sempre toda esta disponibilidade, não só deste espaço, mas toda a colaboração que deu, também o acompanhamento, mesmo noturno, tivemos muitas noites aqui, e teve a amabilidade connosco estar, dar as suas sugestões, e muito obrigado por toda a sua colaboração. Obrigado. Deixe-me, Sr. Presidente da Câmara de Córdoba, atualmente, Dr. João Manuel Esteves. Excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Municipal da Arco Valdez, Dr. Francisco Araújo. Excelentíssimo Presidente da Assembleia desta União de Freguesias, Sr. Manuel Fernandes. Excelentíssimos membros de juntas e Assembleia de Freguesias do Conselho de Arco Valdez aqui presentes. Excelentíssimas autoridades militares, bombeiros voluntários. Reverendíssimo Parco desta União de Freguesias, Sr. Padre Argentino. Minhas senhoras e meus senhores. A 28 de junho de 1914, com o assassinato do príncipe herdeiro austro-húngaro Francisco Fernando, na Bósnia desencadearam-se toda uma série de acontecimentos que viriam a culminar no eclodir da Primeira Guerra Mundial, que trouxe 4 longos anos de destruição, de medo e de morte. Também Arco-Valdez, também deste União de Freguesias de Arco-Valdez, ao Pai Gela, partiram homens valentes, que apesar da sua inexperiência, em preparação, se juntaram às tropas aliadas, tão de forma ao corpo expedicionário português. As trincheiras que hoje aqui se imortalizam, sob a forma de memorial, foram reduto dos nossos homens, em que conheceram a miséria, o medo e a morte, e contaram com a solidariedade uns dos outros, e perceberam o quão preciosa e quão fugaz é a vida humana. Que este memorial, que com a sua localização tão longa e dignifica esta união de freguesias, permita reconhecer para sempre a valentia e a entrega dos homens que aqui partiram para defender a Europa e o mundo, e que seja símbolo de esperança, de confiança no futuro, que jamais tenha-nos voltar às trincheiras.
Muito obrigado. Muito obrigado pela intervenção. E passaremos de imediato a palavra ao Sr. Presidente da Câmara Municipal de Águas de Valdevez, Dr. João Manuel Amaral Esteves. Obrigado. Bom dia a todos. Caro Presidente da Assembleia Municipal de Arcos de Valdevez, Dr. Francisco Araújo, caro Presidente da Junta da União de Freguesias de Arcos de Valdevez, Sampaio e Gela, Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia da União de Freguesias de Sampaio e Gela, caros Presidentes de Junta aqui presentes, caros colegas da Câmara, deputados municipais, caros bombeiros de Águas de Valdevez aqui presentes, GNR aqui presente também, o Rancho de Sampaio também nos abrilhantou com a sua presença, aos autores, quer da escultura, quer do livro que agora iremos apresentar, demais instituições aqui presentes, todos vós, sabemos que hoje, há pouco mais de meia hora, 100 anos, que foi assinado o armistício e que dizia que a partir das 11 horas da manhã, do dia 11, do mês 11 de 1918, terminava a Primeira Guerra, a Primeira Grande Guerra Mundial. Estes homens lutaram. Faz 100 anos que há uma vitória. A vitória é a vitória da paz. A paz que todos nós ambicionamos. A paz pela qual lutaram muitos milhares, milhões de pessoas que pereceram também. Uma paz onde estiveram cerca de 300 arcoenses envolvidos, de quase todas as freguesias do nosso concelho, onde pereceram 50 deles, ou 51 deles. Estiveram em África, na Flandres, em França. Esta é uma justa e uma merecida homenagem a esses construtores da paz. A esses arcoenses que deram o seu contributo para a construção de um mundo, de uma Europa mais justa, mais solidária, uma Europa mais livre, uma Europa com mais desenvolvimento. Estes foram os construtores de uma harmonia entre os povos das diferentes nações. Quando hoje inauguramos aquela instalação artística que lá está, naquele novo espaço aqui em Sampaio, quisemos mostrar este simbolismo que há pouco o escultor, o Bruno Marques, nos trouxe aqui. As trincheiras, os combatentes com os seus capacetes, o nome daqueles que morreram nesta guerra, mas a bomba da paz. Queria agradecer ao Bruno Marques e reconhecer também pela forma como também conseguiu passar esta mensagem. Mas este local também tem outros simbolismos. Nos Arcos de Valdevez, ele está neste momento, esta escultura, está junto ao local onde também está a presença militar em Arcos de Valdevez, neste momento. É junto ao quartel da GNR. Também a escolha do local também tem a ver com mais um contributo. Um contributo para o maior dinamismo ainda desta zona da nossa vila, desta zona da sede do Conselho de Arcos de Valdevez. Criámos um novo espaço, requalificámos um novo espaço. Criámos mais um espaço de memória da participação dos arcoenses
em mais um grande acontecimento na história de Portugal e na história do mundo. Criamos também mais um ponto de interesse, mais um ponto de visita, claramente dos arcoenses, mas também para muitos daqueles, quer como visitantes, quer como turistas, vêm à Arcos Valdez. Queria agradecer à Junta de Freguesia e à sua Assembleia de Freguesia a forma como se envolveram neste processo e a forma também como participaram em todo este processo. Queria agradecer às outras juntas de freguesia que ajudaram, de uma forma ou de outra, a tentar contactar ainda familiares daqueles soldados arcoenses que estiveram nesta guerra. Queria agradecer também à forma como a paróquia de Sampaio e de Salvador se juntaram a esta iniciativa, com a sua presença, com a celebração da missa, esse ato de paz também, relativamente ao facto daquilo que nós estamos exatamente hoje aqui a celebrar. Queria agradecer à GNR, à presença da GNR, a vossa presença honra, claramente, os vossos antigos camaradas de armas. A forma como os bombeiros e a sua fanfarra também hoje aqui estiveram, dando testemunho também de que estes soldados da paz estão no momento desses construtores da paz. O rancho que mostra o povo, que mostra a forma como nós todos lidamos com estes sentimentos. Queria agradecer também aos autores do livro. Daqui a pouco iremos ver Os Arcoenses da Primeira Guerra Mundial. É um livro de autoria de Jorge Pires e Manuel Rodas, que são dois arcoenses também, que nos vão dar conta de quem foram esses arcoenses e todo aquilo que é a envolvência que esteve com a sua participação. Logo à tarde também teremos a oportunidade de aqueles que quiserem irem ver o filme O Soldado de Milhões. Mostra bem aquilo que é o papel da participação dos portugueses na Primeira Guerra Mundial e, portanto, terá disponível, é gratuito, podem ir às 5 ou às 10 da noite, mas também vão ter a oportunidade de, provavelmente, reconhecer alguns dos sítios. Alguma parte do filme foi rodado aqui em Arcos de Valdez. Queria agradecer também aos familiares. Sei que alguns familiares que estão, que vieram, agradecer-lhes também a vossa presença, o vosso testemunho. Agradecer aos serviços da Câmara que se envolveram neste processo, do Dr. Nuno Soares, o arquiteto Carlos Alberto Machado, os serviços dos jardins da Câmara, os vários serviços da rede viária que também se juntaram para que fizéssemos este espaço de requalificação do mesmo e que ficasse também disponível para todos. E queria, por último, deixar o meu agradecimento a estes soldados que nos legaram um testemunho. A defesa dos ideais da paz, a defesa dos ideais da liberdade, a defesa dos ideais do progresso e da felicidade dos povos. Estes homens que se empenharam, em cerca de 300 dos arcos, se juntaram a outros milhões e que marcaram estes momentos e marcaram para sempre a história de Arcos de Valdez, a história de Portugal, a história da Europa, a história do mundo. E por último, agradecer-vos a todos, agradecer a presença do Sr. Presidente da Assembleia Municipal, agradecer a presença dos meus colegas, a presença das juntas de freguesia, a presença das várias instituições, de todos vós, porque a vossa presença engrandece a homenagem que queremos prestar. A vossa presença também reafirma e reforça o orgulho que nós temos, que nós arcoenses temos, na nossa gente e na nossa história e na nossa cultura. E dou-nos força, para que possamos, efetivamente, todos, com estes, bem presentes com estes ideais, bem presentes todos juntos, possamos, efetivamente, continuar a construir o futuro
melhor que queremos para Arcos Valdevez, para Portugal e para o mundo. Muito obrigado e bem-anjo. Seguidamente, e antes de passarmos à apresentação do livro, pedia também a amabilidade ao Sr. Presidente da Assembleia Municipal, o Comendador Francisco Araújo, que fez a sua intervenção. Sr. Presidente da Câmara,